Essa frase não é do Almino Afonso. Você está enganado. E você sabe disso. Eu vou explicar. O meu problema não é de direito autoral, não. O meu problema é de processo. Esse caleidoscópio que nós ouvimos aqui e que só aumenta o número de informações, de ideias e de posicionamentos, faz com que nós percamos a possibilidade de ter a síntese, de termos conclusões, de termos os 5 pontos de que fala o Emiliano. Almino Afonso, ele recebeu de um grupo grande que chegou a essa síntese e ele se apropriou, não é apropriou no sentido indevido, ele percebeu a riqueza que essa frase sintetizava e incorporou daí para frente. Então, foi naquele grupo que se reuniu na campanha do Franco Montoro que essa questão foi construída, um grupo de umas 80 ou 100 pessoas. Alguns aqui estão presentes. E é isso que falta nesse momento. Ou seja, naquela época havia o debate de que eu falei anteriormente. Foi possível de se fazer uma análise e construir um conceito, uma síntese e levar para o Almino Afonso, que de muito bom grado recebeu pela inteligência e pelo espírito público que ele tem. Então, na verdade, está faltando esse debate. E, infelizmente, nós chegaremos ao fim dessa sessão riquíssima, apenas ilustrado com informações e com ideias. O debate, Emiliano, ficará para a próxima rodada. Senhoras e senhores, em nome da IAMESP, eu quero agradecer e parabenizar os nossos convidados. Faremos agora um intervalo de 20 minutos para retornarmos com a palestra de encerramento e também com o encerramento do nosso evento. Muito obrigado. Aplausos.